Dale, boa tarde, rapaziada. Boa tarde, rapaziada. Beleza? Nós estamos aqui na estação, tá? O terminal. São Mateus agora. Estamos aqui. E vamos estar. Tá? Marcando agora no Mascaraia, né? Beleza? É isso. Que mais? Tem aí, canal aí. Ah, marcando no Mascaraia, né? Beleza? É isso aí, rapaziada. Vamos até a plataforma aqui do Mascaraia, né? Viu? E vamos aqui a reforma do Mascaraia, né? Beleza? Vamos lá. Agora, né? Também tá enfeitado aí. Tá aí, ó, lá, lá, lá. É enfeitado também, né? Beleza? É isso. Movimento aqui no terminal. Beleza? Forte abraço, uma boa tarde pra todos aí. Estão aí acompanhando aí o canal aí. Obrigado a todos, aos que estão acompanhando, que não são inscritos ainda. Se inscreve, galera. É muito vídeo aí. O canal vai disponível aí, ó. Um vídeo novo, né? No canal. Beleza? E é isso. Todos bem-vindos aí ao canal. Estamos aqui aguardando o ônibus, o Mascaraia, o Rotulho postando aí também, né? Aí vai, vai, né? Vamos voltar, aí a gente está vendo o Mascaraia, voltar, está aí embarcando aqui, né? Beleza? Pessoas com 60 a 64 anos também têm direito à gratuidade nos ônibus da cidade de São Paulo. Basta embarcar e desembarcar pela porta da frente.
Mais um aí, galera. Você vê que o intervalo é bem rápido um do outro aí, né? Lá o outro lá atrás. É rapidinho aqui o intervalo. Deve ser uns 2 minutos, eu acho que. Intervalo um pro outro. Atenção, senhores pais ou responsáveis. Segurem as crianças pelas mãos.